Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Vamos começar mais um vídeo aqui pro canal. Tá um clarão aí, né? Lá atrás, olha lá como que tá um sol, gente. Bom, gente, o vídeo de hoje é mais uma rotina de encomenda aqui no ateliê, tá? Espero que vocês gostem. Conta pra mim como vocês estão. Aqui com a gente tá tudo bem, graças a Deus. Agora são exatamente 8h47, Davi e Francine na escola e mamãe já tá aqui. Já faz um tempinho que eu tô aqui, mas agora que eu comecei o vídeo, que eu falei, não, vou começar a gravar, porque senão depois acaba ficando tarde. Bom, gente, o que que eu tenho que fazer? Eu tenho uma encomenda, vamos começar uma nova encomenda aí. De caixinha, gente, do tema Roblox, tá? São 26 caixinhas. 1026 caixinhas pirâmides. Eu tô olhando aqui pro computador que eu tô olhando pra elas, que eu tava colocando o nome. E eu sempre vou dizer isso porque vocês sempre me perguntam. Gente, a maioria das caixinhas não sou eu que faço, tá? Eu já compro pronta, tá bom? Então eu só coloco mesmo, acrescento o nome. E era isso que eu tava fazendo. E vai um cofre também, tá? 26 cofres. Aí o cofre eu vou montar. Tá? Aí eu pego os elementos da caixinha Milk, da caixinha Pirâmide e monto a arte do cofre, ok? Vou começar aqui, ó, colocando. Eu não liguei a impressora ainda. Vou ligar ela agora. Vou colocar papel aqui. Eu preciso. Gente, eu acho que eu vou ter que sair pra ir comprar tinta azul. Porque a tinta azul está assim, ó. Nossa, eu vou ter que dar um jeito de ir lá comprar essa tinta azul. Pronto, ligou. Vou pegar vocês aqui. Vou colocar aqui, ó. Eu não queria, gente. Peraí, gente, deixa eu arrumar. Deixa eu colocar vocês aqui pra mim poder arrumar. E aí? Pronto, gente. Vou colocar vocês aqui de volta. Quando eu mexi aqui, gente, eu não queria, né, trabalhar aqui para vocês não ficar com esse fundo aí, porque aí fica aquele claro, né? Por isso que eu optei por ficar assim, ó, porque aí vocês não têm claro, olha como que muda. Mas tá bom, tive que colocar o computador aqui. Tá bom, gente, vou colocar para poder imprimir, tá? Já quero colocar para imprimir, cortar e daqui a pouco eu mostro. Gente, agora já é depois do almoço, tá? Fui lá, ó, comprei os cofres, 14 cofres de cada um, tá? Esse vai ser das meninas, esse dos meninos, tá? Azul e vermelho. Depois eu vou tirar daí, vocês vão ver. E, gente, eu tive que correr, eu já imprimi todas as caixas Milk, tá? Acabou que na parte da manhã, gente, eu tive que deixar imprimindo aí e sair, então. Eu não fiz nada até agora. Quem trabalhou até agora foi a impressora. E aí, ó, eu tive que correr para comprar tinta azul para mim, terminar de imprimir as outras coisas, tá? E comprei também durex, tá? Ah, e a fitinha também, que vai ser um laço simples, é para menino, tá? E ela pediu laço simples. Então eu comprei a fitinha mais fininha, tá? Vou colocar a tinta na impressora agora e colocar as caixas pirâmide, tá? Pra imprimir e vou cortando as caixas Milk. Gente, acho que eu vou cortando, já vou montando, tá? I wanna be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. Best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Now show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath.
want to lead you on. Not looking for something steady, not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine, show me what you can do. Make a move. Olha, gente, já tem tudo isso daqui de caixinha montada. Aí, ó, já tô terminando já de cortar as caixas milk. Aí só tem essas daqui pra poder montar e essas que vai cortar. Tem que tá cortando uma aqui. Aí aqui, gente, ó, eu já imprimi bastante, ó, que é a caixa pirâmide. E já repus a cola, a tinta. E aí, toda vez que a gente vai repor tinta, pelo menos aqui comigo acontece isso, né, gente? Ainda bem que eu percebi, e foram somente 4 folhas. Nessa daqui eu cancelei, ó, mas eu perdi 4 folhas. Por quê, gente? Entupiu, né, ó? Então não saiu o azul, olha aqui, ó. Mas ainda bem que eu percebi, gente, foi bem aqui, porque já pensou, olha o tanto que foi imprimindo, eu não tava nem olhando. Eu levantei, né, e acabei vendo. Aí o que eu vou fazer agora? Desentupir pra mim poder terminar de imprimir o restante, tá? Pra mim também já começar a cortar. E entrou uma encomenda aqui, gente. Ai, meu Deus. De última hora. Essas última hora, nossa. Mas aí já eu venho falar pra vocês o que eu tenho que fazer. Eu vou falar se eu decidi se eu vou fazer ou não, tá? Vou desentupir aqui agora pra mim colocar pra terminar de carregar. De carregar não, né? De imprimir. Gente, eu tava ali mexendo com a impressora, ó, já vou contar pra vocês o que aconteceu ali. E deu uma chuva aqui, gente, olha que eu olho pra trás, olha isso daqui. Agora parou um pouco, mas, gente, tava escorrendo muita água aqui. Ó, isso daqui provavelmente eu vou ter que desfazer, porque, ó, molhou. Aí eu coloquei aqui, gente, ó, olha lá o tanto de água, ó. Coloquei aqui, tá tudo molhado aqui. Aqui no chão, vou chegar mais perto. Olha, gente, ó, a poça d'água. Tanta água que escorreu. Que chuva. Não sei, nunca aconteceu assim muito, não, gente, ó. Escorreu ali, ó. Escorreu lá, ó. Lembra que eu falei pra vocês que aqui em cima tem uma goteira? Mas nunca de escorrer assim, ó, gente, ó. Começou a escorrer. E foi uma coisa, gente, ó. Perdi, ó. Tudo isso daqui molhou. Tava aqui dentro, olha aqui, ó. Tava aqui no cantinho, que é um lugar que eu sempre deixei, né? E, ó. E aí eu tirei daqui e coloquei aqui, gente. Mas tá tudo molhado. Tá tudo molhado, tudo molhado. Ó, aí tinha mais esses daqui pra mim poder fazer, ó. Tudo molhado também. Ó, estragou todos. E aí eu peguei e coloquei um pano aqui, mas aí não tinha como eu ir lá fora, né? Eu peguei aquele pano que tava ali em cima, coloquei aqui. Aí aqui dentro ficava as balas, gente. Eu peguei as balas, joguei aqui dentro pra pôr aqui, né? Pra ficar segurando a água, porque tem papel aqui dentro. Eu já olhei ali. Não molhou, graças a Deus. Aí eu voltei o pano pra lá, porque lá também tá pingando, gente. Olha, que susto que eu levei. Que susto. Provavelmente eu vou ter que desfazer. Agora parou de pingar, ó, mas tava escorrendo muito. Deu uma chuva, gente, mais uma chuva. E aí, ó, tô aqui na impressora, vendo o vídeo, já puxei com a seringa aqui. Não, o vermelho vem, né? Só que não tá saindo na cabeça de impressão, gente. Eu tô vendo um vídeo ali pra ver como que faz pra eu poder limpar a cabeça de impressão pra poder sair. Lembra que eu falei pra vocês? Eu não sei onde que eu tava com a cabeça, né? Porque como que é o azul, sendo que o azul saiu aqui? O azul saiu, né, gente, ó. O problema é o vermelho, que eu troquei, que eu coloquei a tinta azul. Mas o que entupiu foi o vermelho, que parou de sair, ó. Foi o vermelho, não foi o azul. E aí eu tô vendo aqui, gente, o que que eu consigo fazer. E não sei agora o que que eu vou fazer. Como que eu vou fazer, ó? Deixar as coisas aqui com medo de acontecer isso de novo. Gente, nunca. Muita água que escorreu aqui. Agora isso aqui eu tenho que jogar fora. Eu acho que se eu tirar o adesivo, nem sei se eu vou poder. Eu acho que aproveitar o chocolate, eu não sei, gente. Ó, todos que eu fiz, perdeu. Estragou o rótulo.
Ai, gente, que situação chata, muito chata a situação. Gente, eu já fiquei sentada aqui um tempão pensando o que eu faço. Socorro lá, mexo na impressora que eu preciso continuar cortando. Olha. Olha, tá moendo até ali. Gente, a gente tem que respirar fundo e começar a fazer uma coisa de cada vez. E eu não sei. Olha, gente, tá um vento, mas tá um vento. Nunca aconteceu. Quando chove aqui, gente, eu já falei pra vocês que tinha goteira. Lá no meu quarto tem um lugar que escorre água, no quarto da Francine também. Porque é cheia de ternite, gente. Por mais que seja bem feitinho, tem... acaba entrando água. Acaba entrando. E agora eu não sei. Passa um filme na cabeça da gente quando acontece essas coisas, né? Mas não vou deixar a peteca cair. Ai, gente, respirar fundo, ver o que eu vou fazer primeiro, tá? E depois eu venho e conto pra vocês, tá? Preciso terminar, preciso limpar essa impressora, porque eu preciso usar ela. E preciso ver, não sei se eu socorro, se eu olho ali dentro. Eu já abri ali, gente, os papéis não tem uma gotinha d'água. Ai, Senhor da Glória. Se molhar ali dentro, onde que eu vou colocar esses papéis? Não tem lugar pra pôr? Mas não vou deixar a peteca cair. Vou ver o que eu vou fazer por aqui. E depois eu venho e conto pra vocês o que que eu acabei resolvendo, o que que eu fiz. Se Deus quiser, vou voltar com boas notícias, viu? Que essa impressora vai estar funcionando de novo. Tá bom? É assim, gente. Um dia bom, um dia ruim. Não tô tendo um dia ruim, não, viu? Agora que destampou chover, a impressora aconteceu isso, mas não é um dia ruim, né? Vai ser um dia bom ainda e depois eu vou vir aqui contar pra você. Gente, que chuva, que chuva, que chuva. Agora que eu consegui ir lá. Eu fiquei sentada aqui sem fazer nada, porque a seringa que eu tava utilizando, eu levei ela lá, antes de chover, eu levei ela ali no tanque, enxaguei, que tava sujo de tinta e esqueci lá. Aí veio essa chuva, gente, parava e voltava. Agora parou um pouquinho, só tá chuviscando, mas que chuva, gente. Aí eu fui lá, peguei a seringa. Aqui dentro, gente, deixa eu fazer assim pra eu conseguir fechar. Molhou o chão daqui de dentro com a porta fechada e continuou escorrendo aqui. Aí eu peguei uma toalha e coloquei aqui em cima, ó, tá? E aí eu peguei o papel higiênico e a seringa, por quê? O que que eu vou fazer aqui agora, ó? Olha o jeito que tá a impressora. Eu vou tirar a cabeça de impressão dali pra mim tentar desentupir, tá? Eu puxo a tinta vermelha vem, mas ela não tá saindo na impressão, então é ali a cabeça de impressão. Se um vídeo eu vou tentar fazer isso, tá? Vou mostrar pra vocês ali, ó. Gente, corri lá, peguei uma toalha, coloquei aqui, tá começando a chover de novo, já fui lá dentro. Lá dentro também escorreu água, mas foi bem pouquinho, gente. Choveu muito aqui, não sei, viu? Lá em casa escorreu, mas bem pouquinho no meu quarto. E no quarto da Francine. As crianças estão lá dentro. E agora, gente, eu vou fazer isso, ó. Acho que agora dá pra vocês enxergar mais, né? Ó, o que eu vou fazer? Vou tirar aqui, ó. A cabeça de impressão. Aí eu... É aqui que sai a tinta, ó. Eu coiso isso aqui num papel, só sai a cor azul e a amarela. A vermelha não sai, então eu tenho que puxar ali, ó. Vou fazer isso igual eu vi no vídeo, gente. Porque eu colocando a impressora pra imprimir, né? E aí eu vou ver o que que eu faço ali, né? Com as outras coisas. Gente, ó, saiu, viu? Coloquei a seringa ali, ó, onde que é a saída do vermelho, né? Empurrei, eu não puxei não, eu empurrei, né? E aí saiu aqui embaixo, ó, a tinta vermelha. Agora eu vou colocar ali na impressora de novo. E consegui, gente. Olha aqui minha mão. Oi, caiu. Olha aqui minha mão. Olha aqui a situação da minha mão de tinta, ó. E consegui fazer, tá? Eu tive que... Ah, gente, tinha um vídeo, tá? Vou deixar um link do vídeo aí pra vocês, que eu fiz, pra poder conseguir,
tá? Eu até coloquei, gente, ó, peguei cotonete, peguei detergente. Eu até coloquei pra imprimir, ó, olha lá, ó, cor só vermelho. Eu vou puxar só o vermelho. Onde que tá, gente? Aqui. Eu vou colocar pra puxar só o vermelho pra ver se dá certo. Aí começou a puxar o vermelho, aí o resto saiu tudo amarelo. Aí não deu certo. Mas aí eu assisti o vídeo, fiz tudo que ele falou e deu certo. Sujei tudo a mão, mas tá bom. Agora eu vou colocar pra imprimir, gente, o que parou de chover. Vou colocar pra imprimir, né? O que eu tava imprimindo. E vou continuar trabalhando, gente. Agora já são 6h21, tá? Consegui resolver o problema da impressora, graças a Deus. Vou continuar trabalhando. Vou deixar o link aí pra vocês, se caso acontecer alguma coisa dessa com vocês, tá? E aí vocês assistem o vídeo e tentam fazer os procedimentos pra ver se resolve. Aqui comigo resolveu, graças a Deus. Gente, graças a Deus, ó, tá imprimindo. Problema resolvido, tá? Coloquei aqui pra poder cortar, tá? É, vou continuar aqui montando. E graças a Deus parou de chover, tá? E aí depois eu vou ver o que eu vou fazer com os chocolates ali, tá bom? Mas por enquanto eu vou voltar aqui pra minha encomenda, tá? E depois a gente faz outro chocolate. Depois eu conto pra vocês se deu certo de eu reaproveitar, tá? Mas agora eu vou correr aqui que eu perdi bastante tempo, né? Mas graças a Deus eu consegui resolver, tá? Então eu vou correr aqui com a minha encomenda pra mim tentar recuperar o tempo perdido. Bom, gente, já que estamos no outro dia, tá? É, ainda tá ali a toalha. Olha aqui. Resumo da minha noite. Impressora entupiu de novo, tá? Não saía nem o azul e nem o amarelo. Vou mostrar pra vocês aí. Eu tive que parar de novo e fazer a mesma coisa. E demorou um pouco. Então, eu perdi mais um golinho de tempo, tá? Mas consegui finalizar as caixas assim. As caixas estão prontas, cortadas e montadas. Agora, falta colocar, imprimir, cortar e colocar os apliques das caixas. E os adesivos do cofre também já tá pronto, tá? Imprimi tudo. Vou mostrar pra vocês ali o que aconteceu ontem. Olha, gente, estava eu, deixa eu abrir aqui a porta, fica mais clarinho, imprimindo, né, ó, e aí parou de sair o azul e o amarelo e só o vermelho, ó, olha o jeito que tava. E, gente, os outros papéis eu até joguei fora, nossa, eu perdi dois desse daqui adesivo, tá? Mas deu certo, demorou um pouquinho, acabei fazendo lambança, né? Mas consegui, tá? Aí as caixas estão todas aqui, gente, ó, coladinhas. Agora eu vou colocar ali pra poder imprimir, tá? Os apliques pra mim colocar nas caixas. E aí, gente, os chocolates, eu só tirei um, ó. Eu acho que vai dar pra salvar, eu acho. Vamos ver, os outros tá aqui. Mas depois eu faço isso. E eu tenho que fazer, gente, 16 caixinhas no tema rock and roll e livrinho de colorir. Nossa, o som ali. Livrinho de colorir. Gente, não, meu cabelo pintei. E livrinho de colorir e a festa é amanhã, tá? É, não sei se eu vou conseguir fazer, tá? Mas é pra mesma... É pra essa cliente que eu tenho, que tem um salão de festa aqui, gente. Que tem um espaço de festa, né? Então, ela recebeu uma festa de última hora e ela me pediu 16 caixinhas, tá? Vamos lá. Força que vai dar certo. Vou finalizar. Essas caixinhas que eu tô fazendo aqui também é pra lá, né? Mas a cliente que me pediu, né? Mas também vai ser... Vai pro mesmo local, mas essa foi a cliente que me pediu, por isso que tem bastante. Porque geralmente ela não me pede bastante, assim, vão ser, eu acho que 24 crianças, se eu não me engano. Mas a cliente pediu 26 de cada caixinha, né? Porque ela gosta. Então, é muito legal, né, gente? O feedback, às vezes, porque ela sempre posta, né? Nos stories dela, me marca. Então, eu tô ganhando bastante clientes através dela também.
clientes e até às vezes faz festa com ela, mas quer pedir coisas por fora. Porque faz o... quando ela me pede, é porque ela fecha o pacote, né? Tudo incluso. E aí ela me pede as caixinhas e tem cliente que vem, né? É muito bom isso. Então deixa eu correr aqui, gente, porque tem bastante coisa pra me fazer. E eu preciso dar conta disso. Eu não sei como, mas vamos ver se a gente consegue. Gente, cabem. Nossa, graças a Deus. Falei pra vocês que a gente ia conseguir, que ia dar certo. Ó, então ficou assim, 26 caixa milks. Ó, ela pediu com laço simples, tá? E ali ficou 26 caixa pirâmide. Ó, que lindinho que ficou. E aqui são 28 cofres. 14 de menino e 14 de menina, tá? Olha que lindo. A arte das meninas ficou assim. A arte dos meninos ficaram assim. E agora a gente vai para uma próxima encomenda.